Shalom, queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus Cristo. Tarde maravilhosa de sábado, 2 Coríntios capítulo 3, versículo 18. E todos nós, com o rosto desvendado, contemplando, né, como por um espelho, a glória do Senhor, somos transformados de glória em glória, na própria imagem, como pelo Senhor o Espírito. Preciosos irmãos, intimidade com Deus é tudo de bom, né? Tanto com o cabeça, que em oração, jejum, meditação na palavra, adoração, oração em línguas, né? A comunhão com o cabeça. Coisa maravilhosa, né? Também com o seu corpo, lá em Colossenses 2,19, fala: juntas e ligamentos produz o crescimento concedido por Deus. Essa comunhão diária, benéfica, terapêutica, gera uma fé relacional. Não uma fé que só conhece as promessas. Uma fé que conhece o próprio Deus que fez as promessas. Ir se limpando, não de parte culpa e condenação, mas pelo sangue, humildemente, se entregando e sarando. Sendo trasladado para novos níveis que nunca estivemos antes. Os olhos do Senhor passam por toda a terra, de 2 Crônicas 16, 9. Os olhos do Senhor passam por toda a terra, procurando alguém cujo coração esteja inteiro nele para se mostrar forte com esta pessoa. Daniel 11:32 diz que aqueles que conhecem a Deus serão fortes. E Provérbios diz que o varão de conhecimento é forte. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Este conhecimento, relacionamento diário do Espírito, pelo sangue de Jesus, ele faz com que o perfeito amor de Deus lance fora todo medo. À medida que nos relacionamos com o Senhor no Santíssimo, pelo sangue, conseguimos de fato entrar. E também conseguimos, pelo Espírito, perceber o perfeito amor de Deus, vai lançando fora todo medo. Então, nós, neste relacionamento restaurado, 1 Pedro 3,18 diz que Jesus morreu para nos levar de volta ao Pai, temos, através da comunhão diária, o pão diário, o maná diário, o segredo dos amigos íntimos, Salmo 25,14, esta oportunidade, esse privilégio de conseguir, de fato, ter de volta a nossa capacidade mental. Quando Adão e Eva pecaram, a dinâmica mental, a forma como o homem pensa, né? O Deus desse século cegou o entendimento dos incrédulos. Então, o raciocínio do homem, cheio de fortalezas, como diz 2 Coríntios capítulo 10, esta maneira de pensar programada pelas trevas, pela ótica das trevas, faz com que o homem não consiga ver o que Cristo fez na cruz do Calvário, só os efeitos da queda. E a terra está cheia da glória do Senhor, diz em Isaías capítulo 6, versículo 1. Aí você vê, meus queridos e amados irmãos, que há uma realidade espiritual que só é percebida em Cristo. É? A nossa identidade está lá. Em Efésios 2, 2:3, que em Cristo nós somos ressuscitados e assentados em regiões celestes. E Colossenses capítulo 2, versículo 2 e 3 fala que todos os segredos da sabedoria e do conhecimento estão escondidos em Cristo. Olha o quanto a gente perde por não ter intimidade com Deus. Só pede bênção, mas não entrega o coração.
Provérbios 23, 26 diz: dá-me, filho meu, o teu coração, né? Coisa tremenda, pessoal. Comunhão por comunhão. Não por resultados, não por buscar em primeiro lugar a bênção. Na Bíblia diz: buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça. Quando a gente começa a conhecer a Deus, pessoal, a gente descobre que a gente tem domínio. É. A nossa oração começa a liberar o espírito do que está cheio o coração, disso fala a boca. Olha que coisa tremenda, o Espírito Santo nos levando a crer no coração, e a palavra sai com virtude na nossa voz. A nossa voz consegue liberar não apenas conteúdo e formação, mas virtude criativa. É a nova criação profética, né? É o Senhor operando na minha e na sua vida? Os seus rios sarando a nossa vida, santificação, e fluindo através da nossa vida. Atos 19, 11 diz que Deus, pelas mãos de Paulo, fazia milagres extraordinários. Coisa linda, meus irmãos, é a nossa comunhão com Deus, com os irmãos, com os perdidos também. E nós conseguindo, dia a dia, dar passos para frente de fato, progredir. Essa restauração maravilhosa, que vai aumentando paz, amor, alegria no espírito, faz com que nós consigamos crer. Coisa linda, meus irmãos. Porque Deus, ele é onipotente e cheio de misericórdia. A sua misericórdia mostra o seu querer. Ele tem pensamentos de paz e de bem, né? Um Deus cheio de misericórdia, planos, propósitos maravilhosos. Certamente que a sua bondade e sua misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. Então, quando nós vemos que o coração de Deus está cheio de compaixão, piedade, misericórdia e bondade, porque ele fez o mundo perfeito, o mundo se tornou imperfeito. E além da sua misericórdia, do seu querer, tem o seu efetuar, a sua onipotência. Operando o Senhor, quem impedirá? Quando conhecemos o seu coração e conhecemos o seu poder, a nossa fé é ativada, a fé do Filho de Deus. Nós conseguimos crer que Deus quer e que Deus pode. Nós conseguimos cada vez mais, é um processo gradativo que só melhora, é de glória em glória, como nós lemos aqui no início. De força em força, de fé em fé, de fruto para mais fruto. Coisa maravilhosa, pessoal. E nós conseguindo perceber a misericórdia de Deus em Cristo e a sua onipotência. Não há rival que possa impedi-lo, né? Então, justificados em Cristo e nesse processo de santificação, nós vamos tendo essas revelações e conseguimos liberar na nossa voz essa fé. E começamos a ver fruto e mais fruto. Por quê? Porque Deus conseguiu nos mostrar que Ele pode. E aí, mesmo o medo da nossa carne confessado, como aquele homem diz, eu creio, ajuda-me na minha incredulidade, aquela carne confessada debaixo do sangue não pode atrapalhar. O Senhor disse, não duvidar no coração, ou seja, no coração você decide confiar. Salmo 56, 3 diz, no dia que eu tiver medo, for atacado pelo medo, eu decido confiar no Senhor. Então aquele medo confessado, ele não pode atrapalhar. Nem está sendo contabilizado. 1 Coríntios 11, 31, Provérbios 28, 13. Quando Jairo teve medo, Jesus disse, não tenha medo, Jairo. Apenas confia e ela viverá. E Jesus fez isto. Acalmou o coração de Jairo. Tirou aquele medo, ficou só a fé. Amém? Fé pura e sem mistura. Debaixo do sangue está a incredulidade da carne, confessada e renunciada. E o espírito de fé, 2 Coríntios 4:13, temos esse espírito de fé, por isso falamos. Então vem o fruto do Espírito Santo substituir as obras da carne. Meu Deus, que coisa maravilhosa.
Nós então conseguimos crer e dizer, lá em Marcos 11, 23, 24, se você crer e disser e não duvidar no seu coração, o que você disser será conforme você diz. Esta é a maturidade dos filhos de Deus, que ele deu uns para apóstolos, profetas, evangelistas, pastores e mestres, visando o aperfeiçoamento dos santos, que cheguemos à perfeição, à maturidade. Essa imagem se semelhante ao domínio restaurado. Essa capacidade, meus irmãos, de adorar a Deus em espírito e verdade, confiar nele, se entregar dia a dia, continuar humilde, se arrependendo, se convertendo, trabalhando, alcançando vidas por amor. Ele diz, bem-aventurado aquele que, quando eu vier, achar servindo assim, sobretudo colocarei. Que ele nos pegue cheio do Espírito Santo, perdoando, amando, fazendo bem, praticando boas obras, né? Nós somos salvos para as boas obras, né? E essa é minha oração, eu uno a minha fé com a sua, tá bom? Para que você seja trasladado à maturidade de estatura e de varão perfeito. E que você, junto comigo, consiga crer. Mateus 18, 18, 19 diz, o que dois de vocês ligarem na terra, amém? Que você consiga, junto comigo agora, crer. Eu quero conectar você, a sua família, todas as áreas da sua vida, a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. Desligar agora todas as trevas, cadeias, correntes, grilhões, atrapalhos de bênção. Se houver legalidade, que Deus possa perdoar, cobrir com sangue, fechar as brechas, levar o arrependimento sincero. E que ele possa agora trasladar para cada um de nós novos níveis de fé, amor, alegria, paz, domínio próprio, amém? Esse mês maravilhoso de agosto que está acabando, fui tão abençoado. E o de setembro será melhor ainda. Porque aquele que começou em nós a boa obra é fiel para ir completando até a vinda do Senhor Jesus Cristo. Shalom, queridos, um grande abraço. Jesus te ama.